Muito boa tarde, pessoal. Tudo bem? Hoje, segunda-feira, dia 13 do 4, são 5 horas e 31 minutos. Me chamo Murilo Garcia, mais conhecido como DT Dog Trader. Esse é um resumo de mercado, um estudo aplicado da análise técnica, onde a gente visualiza o comportamento do mercado, como ele se comportou, quais sinais que ele deu, operáveis ou não, e algumas metodologias, tanto de tendência quanto uh, sem tendência como operar o que fazer determinadas figuras técnicas né uh, gostaria de saber se está todo mundo ouvindo legal se a imagem está boa se o som está bacana deixa eu ver por aqui como tá pessoal chegando o Jean por aí Ederson, o João o Geise. Legal, show de bola, like 9, legal, muito obrigado pelos likes pessoal, pessoal chegando já colocando like. E aí, como é que foram de fim de semana, de feriado? Hoje o mercado acordou, semana é bem agitada, né? Essa semana promete é uma super semana, a gente vai ter a troca do contrato do índice na quarta-feira, Então, aquele mesmo estudo que a gente faz no dólar, né? Quando encerra o contrato que a gente colocou a linha, a gente vai visualizar isso também no, no índice verificar como que ele está se comportando, né? Quais são as regiões, região de briga, onde que os compradores devem se apresentar, os vendedores devem se apresentar, né? E quarta-feira tem livro bege, índice de uh, uma série de índices americanos, Empire, Empire, acho que o índice Empire States tem também, tem uma série de de indicadores que vão mostrar na quarta-feira. Eu estou até pegando aqui. Deixa eu pegar aqui para falar exatamente quais são os índices que vão sair. Inclusive vocês podem olhar esses índices também lá no site do investing.com. É possível visualizar lá. O tá? ah, que mais? Deixa eu ver aqui. Onde tem mais? Ó, tem livro bege, índice Empire States, vendas e varejo, produção industrial de março, tudo na quarta-feira. Então, vai ser quarta-feira. O som vai ser bem bacana. Quarta-feira promete ser um dia bem volátil. Deixa eu mudar aqui para minha tela. Então, agora a gente visualiza o gráfico do Ibovespa. Estamos no diário. Então, daquela mesma forma, né? ainda não conseguimos fechar acima da cabeça do pivô. Ah. Vou colocar aqui. Ainda não temos um fechamento acima da cabeça do pivô. Infelizmente, só temos a violação que ocorreu lá na terça-feira e na quinta-feira. Hoje ele mostra um pouco mais de força, de ânimo, querendo subir. Uh, na realidade, fim de contrato normalmente é assim. Tá? Usualmente, um dia antes de encerrar o contrato, ou um dia após o início do contrato, ele costuma ter uma longa movimentação. Tá? Que é justamente a troca de lotes, onde que as pessoas, os players grandes estão se redeando, se preparando para a próxima expectativa do, do contrato. Tá? Então, usualmente um dia antes de acabar o contrato ele tem uma pancada grande tá? e um dia após começar o contrato, um dia após a rolagem, ele costuma também dar uma pancada grande. Então, não necessariamente ele dá a pancada na terça e na quinta, ou ele dá na terça ou ele dá na quinta. Tá? E lembrando sempre, né, o contrato do futuro ele sempre troca o mais próximo do dia 15 de meses pares. Tá, então, o novo contrato acho que é M, se não me engano. Tá? Bom, e o para está nessa condição. A gente percebe essa movimentação, essa tentativa de força. Vamos ver se ele vai ter pique. Se ele conseguir ter um fechamento acima, ele vai estar tá batendo de linha, de tendência dessa LTB aqui. Tá? Então, tudo o que se espera amanhã é uma longa movimentação autista. Ele conseguir fechar pelo menos lá nos 83, 84 mil para mostrar realmente para que veio e abrir caminho para vir testar a zona de resistência lá perto dos 96 e dos 100 mil tá? de novo aquela mesma zona né vamos ver como que ele vai se reagir por Fibonacci a primeira tentativa dele está representando um alvo lá de 91 mil Primeiro, o tranco que ele teve foi no 80 mil lá, cravou exatamente o um 61. Próximo andar é 84 mil, que é onde que a gente espera que ele acabe essa semana, para ele poder abrir espaço para galgar voos mais longos e tentar explodir para cima e voltar, né? Ok? Vamos dar uma olhada. O DI-1 F-23... T1 F23 segue a sua trajetória de baixa a partir do momento que ele perdeu esta mínima desse conjuntura de, de, de candles que a gente chamou de inside candles, né, que era um dentro do outro, a hora que ele perdeu o limite da estabilidade Fechou abaixo, ladeira abaixo. Ele está vindo testar esta faixa de preço principalmente. Tá? Seria o suporte natural do preço. Perdendo, ele vem buscar os 446. Hoje, inclusive, toda segunda-feira saiu o Boletim Focos. Né? Não sei se alguém já teve a oportunidade de ler, é muito interessante. Eles marcam e mostram. É, sempre beirando as últimas quatro semanas a previsão de das últimas quatro semanas e a previsão da última, né? Eles já estão prevendo uma selic a três cinco. Né? Então isso é indica aquilo que a gente conversou lá semana passada, quando houve um comentário do Meirelles que o banco central deveria imprimir mais dinheiro, colocar dinheiro na na praça e vai bem em linha daquilo que a gente comentou aqui, né? Que a ideia não faz sentido imprimir mais dinheiro agora. São visões. O cara que está de fora, tudo bem. O cara dá o pitaco dele, mas é muito mais lógico acompanhar todo o mercado mundial e você reduzir a taxa Selic, trazer a taxa nominal lá perto de zero para sim, aí sim você poder dar liquidez para o mercado do que alguma outra uh, situação. Né? A pergunta do Ederson é: né? o que esse DI1F23 que eu estudo? Cara, o DI1F23 ele basicamente é a nossa taxa Selic, né? A nossa taxa, uh, como deveria se portar a nossa taxa Selic para 2023. Tá? Então você colocando DI1F, por exemplo, 20, vamos ver se ele pega. Ele fala a curva de juros. tá? Então é sempre interessante a gente pegar a curva de juros de uh, B do curto prazo em relação ao longo prazo para ver como é que está a movimentação deles, né, uh, para quanto que eles acreditam que está a taxa de juros, para a gente saber quando tem aportes melhores em situações de pós-fixados e aportes melhores para situações de pós é, pré e pós-fixados, tá? Então por isso que a gente sempre estuda ela, tá? sempre a gente olha e ela é inversamente proporcional ao dólar, tá? ela tem que ser inversamente proporcional ao dólar. Ela está dentro, atrelado dentro da taxa cambial, né? ah, dentro da fórmula. Então, quando você tem uma divergência de valores, da mesma forma que a gente estuda em alguns osciladores, quando você tem uma divergência de valores da curva de juros em relação à curva de dólar, ah, ou seja, os dois caminhando para o mesmo lado, é, existe uma disparidade. Então, a gente sabe que a câmera de arbitragem vai entrar, vai ter que atuar, para poder deixar os dois no mesmo sentido, né? sentidos opostos. Né? Então, nessas horas de divergências, muitos operadores de DI aproveitam para usufruir dessa situação. Tá? Então, isso acaba ajudando bastante. Então, por exemplo, quando a gente olha aqui um DIF 21, né? então a gente está vendo o DI de um dia lá para vencimento de 2021. A gente está vendo o quê? Que ele está lá em 3,90. Quando nós temos um DI mais pertinho, um 21, que ele tiver maior do que um DIF 23, do que um DIF 25, significa o quê? Que a gente está numa recessão. Tá? Então ele é um indicador bem interessante e por isso que eu sempre olho todos os dias, uh, principalmente operadores de dólar, operadores de commodities, operadores e ativos que são correlacionados com o dólar, usam muito o DI como referência. É tá? uma taxa referencial, ok? Rinaldo chegando por aí, like 13, boa tarde. Ok, que legal, você tem o DI1F25. Vou esperar ele carregar. Olha a curva de juros para onde que ele está apontando para 25. Ele está dizendo que está lá em 6,50. Então, quer dizer, uma curva mais longa com juros maior indica que nós não estamos numa recessão, estamos num caminho comum um caminho normal. Lembrando que toda vez que quando o DI sobe, os pré-fixados tendem a se valorizar muito mais, e quando o DI cai, os pós-fixados tendem a valorizar mais. Tá? O Fábio Serente chegando por aí também. Boa tarde, Fábio. Entendeu, Ederson? Então, por isso que a gente sempre olha ele, que é muito importante. Dito isso, olha, veio caindo automaticamente o nosso dólar hoje deu um belo de um presente para todo mundo. Né? A gente comentou na vamos esperar carregar aqui, o dólar na quinta-feira veio testar aquela zona dos comprados né do começo do contrato essa faixa preta que a gente colocou aqui bem forte tá ele veio testar eu mostrei não sei quem aqui está acompanhando lá pelo Instagram eu cheguei a postar algumas operações lá uh, e alguns cenários né inclusive hoje eu postei também não sei se alguém viu as postagens está aqui do lado G ponto Murilo tá? uh, no, na quinta-feira ele veio testar chegou a formar um doji um doji em uma região de suporte, ele tem uma valorização maior ainda em termos da sua figura técnica, tá? do seu candle. E pelos 10 minutos, a gente consegue visualizar essa situação. Na sexta, -fe... na quinta-feira, quando ele veio e perdeu aquela zona, eu comentei, olha, sempre o por que que é importante a questão do pullback, né? Uh, que é justamente para a gente ter uma firmeza de condição, que sempre o mercado vai respirar, então ele mergulha, ele sempre volta, então sempre tem essas ondas. E na quinta-feira nós vimos, ele vinha em queda livre, que a gente tinha comentado na, na quarta, né, que perdendo essa zona ele viria a testar em queda livre essa região, tá? só que ele não conseguiu fazer um zigue-zague abaixo dessa linha, né? ele tentou fazer o zigue-zague aqui, não conseguiu, logo os compradores se apresentaram de novo, Tentou fazer mais um zigue-zague aqui. Ó. Ele até rompeu, mas não fechou o candle. Né? E os compradores rejeitaram de novo a queda dele. Né? Nessa condição, logo ainda tarde, ele começou a zigue para cima. Tá? E parou o dia exatamente nessa condição aqui, em uma belíssima formação de pivô num tempo maior. uma belíssima formação de pivô um tempo maior mostrando que os compradores realmente não querem abrir mão dessa faixa de preço que foi o começo da contagem do do contrato tá? hoje o que não era de se esperar uh, algo diferente hoje basicamente o dólar ele abriu em um gap de alta veio testar a sua máxima de sexta-feira sua zoninha de fechamento tá? e simplesmente explodiu 70, 80 pontos para cima. Então deu várias oportunidades para vários sistemas operacionais. Quem opera em tendência uh, se aproveitou de toda essa onda do dólar, tá? então viu essa condição acontecendo. Que o dólar hoje da sua mínima em uma pernada lá até lá em cima fez 103 pontos de alta. E basicamente ele teve todas as chances para subir na linha d'água, barra única. Fez o seu joelhinho, deu mais uma oportunidade aqui de trade. É aquilo que a gente sempre fala: não lutar contra. Não lute contra um sistema. Se você aproveita uma tendência, você é um seguidor de tendência. Não lute contra. Vai ter hora que você vai tomar muito stop. Tá? Na sexta, no sábado, foi sábado. Acho que foi sábado. Eu estava numa live no Instagram com o Giba, né? Tive a oportunidade de participar do Instagram dele lá numa live. Eu falei exatamente isso, né? Falando do sistema operacional dele, que para mim foi uma mudança de águas, né? E eu devo muito a ele, né? E eu falei exatamente isso, você tendo uma relação de risco-retorno interessante, e você tendo uma condição gráfica, onde você arrisca um candle e vai buscar um monte de candles, é o setup que mais vai dar dinheiro tá? ao longo do tempo. Então, vai ter uma onda? Vai, vai acontecer. Todos os dias acontecem ondas boas. Tá? E quando você consegue pegar essa onda e surfar ela, meu, qualquer sistema de tendência vai dar muito mais dinheiro. Agora é lógico, hoje a gente teve essa mega tendência no dólar. Se a gente for olhar no índice, ele foi um bem malvado no começo do dia. Agora, no final do dia é que ele deu mais tendência, deu mais chance para a gente agir. Agora, a pessoa vê essa condição aqui acontecendo, todas essas condições, e resolve entrar aqui na compra, depois que tudo isso daqui aconteceu. Aí o cara resolve entrar aqui, toma esse stop, ou faz um médio. Nessa faixa de preço. Ah, não, olha, o fundo está aqui. Na análise técnica fala que eu tenho que deixar sempre stop abaixo do fundo. Então, se eu vi esse fundo, eu vou deixar meu stop aqui. Chega aqui, o cara não põe o stop dele e aumenta o médio. Meu, isso é lutar totalmente contra um sistema. Não vale a pena. Né? Se a gente for parar para pensar aqui, nós tínhamos o quê? Processo de triângulo acontecendo em topo. Você espera que rompa para cima, não rompeu. Um rompeu Veio para baixo. Veio para baixo. E ficou trabalhando o dólar. Basicamente. Do final da manhã até o fim da tarde. Em cima deste canalzinho de descanso de retração. Vê se melhorou. Opa! Acho que eu aumentei muito. Vamos ver. Vê se melhorou agora o oh, Fábio. Eu tô achando que tá muito alto, cara. Aqui já está quase estourando aqui no, no ABS. Tá? Então, basicamente, ele veio trabalhando aqui nesta parte de descanso, lateralização. tá? Descanso, lateralização. E agora, no final do dia, ele vem romper todo esse canalzinho. Da mesma forma, a gente tem que esperar o quê? Bom, rompeu. Vamos esperar um pullback para poder da sequência, continuidade de alta. Ok? Quem operou? Vou até colocar aqui. Kelly é hoje, as mimas, hoje o pessoal se esbaldou, né? E aqui era até um ponto interessante. Né? Que as pessoas perguntam: ah, mas a, o estocástico. Como que eu faço para usar o estocástico dentro de uma tendência de alta? Porque não não vale a pena, o estocástico não serve para olhar uma tendência de alta, não? Ele serve, sim. Deixa eu mudar aqui. Acho que agora fica mais tranquilo, não trava tanto. Tá? O estocástico dentro de uma tendência de alta, você tem que procurar o quê? Divergências baixistas, tá? Um primeiro ponto, ou seja, em uma tendência de alta, não adianta você procurar divergências altistas, tentar achar topo. Por exemplo, a pessoa vê esta condição aqui acontecendo né, e o cara quer vender essa mínima porque está com medo do BC. Ou ele vê essa condição aqui acontecendo deste ponto para esse ponto e o cara começa a procurar vendas. Tá? ou mesmo desse ponto para esse ponto, ele quer procurar vendas. Aí, quando realmente acontece a primeira condição de uma divergência autista, o cara já não tem mais caixa para operar. E o cara que vende aqui, ele não consegue deixar o stop dele quietinho aqui. Ó. Se ele tivesse deixado o stop dele quietinho aqui nessa divergência, ele não teria sido estopado. Teria pego aí 2 para 1, 3 para 1. Então, esse tipo de condição é que é um pouco mais complicado é, mas não procurar divergências a favor da a contra a tendência sempre a favor dela. Você tem que ter uma condição gráfica para entender que você está numa lateralização aqui o dólar estava rompendo o topo. Só colocar um negocinho aqui, pessoal, que tá meio uhum, respondido. Oi, tá legal. Então vamos lá. Então o dólar tinha rompido a sua linha d'água, só máxima seu fechamento lá de quinta-feira. ele voltou, ele. Olha que interessante, ó. E foi Fez um pullback, rompeu o topo, fez pullback, continuou sua alta. Foi uma pancada única aqui que não teve por onde. Quando ele fez um, dois, três, ó. Olha o processinho que a gente fala, né? Sempre o ABC curtinho que ele fez num tempo gráfico menor. Foi lá, voltou, testou. Então, teve várias condições e você poder trabalhar ele. Agora, você tem que procurar divergências a favor da tendência. Qual é a tendência do gráfico? Bom, a tendência do gráfico está em alta, não está? Sim, está em alta. Então, o que eu tenho que procurar? Bom, em processos que a banda está se abrindo e subindo, você deve procurar recurso do estocástico. Primeiro ponto. Você vai lá e procura recurso do estocástico, espera acontecer e vê como que ele reage. Tá? Então, você teve um processo de recuo nesse ponto aqui, você teve um novo processo de recuo nesse ponto aqui, esse infelizmente deu stop. Tá? Então esses processos é que você vai buscar. Ou quando você tem divergências, que é no caso, por exemplo, esta divergência aqui, onde eu tenho fundos mais baixos no preço estocástico mostrando fundos mais altos. Significa o quê? Compras. Aonde? Rompendo a máxima, stop na mínima. E o alvo, o alvo quando toca na banda, olha lá. Ah, murilo, mas aqui, olha, teve, ó, teve um fundo mais baixo. O estocástico também fez fundo. Isso não é divergência. Aqui você não tem divergência. Aqui você tem, olha. Olha a diferença de uma divergência de estocástico e outra. Ah, mas ambas bateram na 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 banda de Bollinger. Sim, ambas bateram na banda de Bollinger. Só que qual que é o setup, qual que é o sistema? O sistema é justamente quando você atrela as divergências, que a sua força de movimento se torna maior e o nível de eficiência do sistema operacional se torna maior. Ok? E quando nós falamos do índice, o índice vem numa condição que nós marcamos na quinta-feira esta condição. Deixa eu até desligar esse o alvo. Na quinta-feira, nós desenhamos né, essa questão do megafone. Que ele veio testar. E hoje o índice abriu em gap de baixa. Vindo testar de novo a base do megafone. Aquele processo de megafone. Ele veio testar algumas vezes aqui. Né, usualmente não é comum ele perder essa zona. Usualmente é comum ele mostrar uma primeira divergência. E logo na sequência, vim testar ou a zona de magnetismo. Que a gente fala que é o centro do megafone, ou até mesmo testar lá a parte de cima do megafone. Tá? Ah, uma condição que acontece tá? quando você não tem um megafone ou quando você desconfigura um megafone, como por exemplo aconteceu aqui. Deixa eu voltar nos 30 minutos para poder mostrar essa condição. Aqui, algumas pessoas desenharam essa condição do megafone. Tá? E foge um pouco da relação. Por quê? Porque o ângulo de baixa é diferente do ângulo de cima. Ele perde a condição de megafone. É um megafone? Sim, é um padrão de alargamento não deixa de ser. Só que ele perde a sua configuração. E o que aconteceu na quinta-feira? Na quinta-feira nós tínhamos esta condição bonitinha acontecendo, tá? que ele veio lá, testou com a mesma linha de ângulo de tendência, tudo bonitinho. Hoje ele mudou um pouco essa linha. Tá? A linha de configuração original dele, deixa eu colocar aqui no 10 minutos, A linha de configuração original desse megafone da quinta-feira, ela estava sendo marcada por esse fundo aqui. Então ela tinha esta linha de tendência, tá? Hoje as divergências, logo pela manhãzinha eu já postei lá no, no Instagram, né, essa primeira divergência que aconteceu, ó, oh, o dia já começa com divergência. Essa divergência eu, eu fui estopado nela. Eu tomei esse stop, tá? Mas depois eu peguei as outras. Uh, de qualquer forma, ela mudou um pouquinho a sua configuração. Está vendo que a linha não consegue, não tem força para ir buscar esta linha de, de retorno? Então, o que, que eu fiz? Eu puxei isso aqui um pouquinho para cima, referenciando esta mínima, entendendo que isso era um rompimento falso, e vim buscar exatamente com a mínima do segundo Candle. E aí casou a informação. Né? Casou a informação. Buscando excelentes trades, inclusive. Quando eu vi essa condição acontecendo, eu falei: Bom, vamos voltar na zona de magnetismo, que inclusive foi uma das postagens que eu coloquei lá no Instagram. Essa zona de magnetismo, nós viemos testar agora o fechamento do dia. Olha que interessante. Viemos fechar lá na zona certinho. E agora eu vou desconsiderar este megafone. Ele se desconfigurou. Por quê? Da mesma forma. Que neste primeiro momento ele se desconfigurou, agora ele se desconfigura também. Tá? Então, eu vou cancelar este megafone. E agora a gente passa a ter o que aqui? A gente passa a ter um grande retângulo em topo. Tá? Então, para amanhã. Nós temos esse retângulo em topo que vai ficar marcado, inclusive com rompimento falso para cima, tem que ter um rompimento falso para baixo também. Então, temos essa consideração aqui a ser feita. Então, amanhã fica muito atento nesta faixa dos 80.025, vai ser uma zona bem importante para o índice. E na baixa, onde que os compradores devem se apresentar e os, de e os vendedores devem tentar bater mais ainda, é nessa faixa aqui dos 75.000, 76.610. Então, essas seriam as faixas amanhã importantes para o índice. Guardem esses números, tá? Vamos voltar aqui pelos 10 minutos. Quem tentou trabalhar com os 10 minutos viu exatamente um dia chamado de Search and Destroy Day. O que, que é isso? O Search and Destroy Day, ele basicamente é um movimento errático, que vem muito da forma de robôs, como os robôs operam, justamente para tentar buscar os stops das pessoas, dos players, e fazer ordens contras. Tá? Então, como que eles fazem isso? Eles vêm aqui, eles rompem o um fundo, colocam todo mundo para venda, e aí vai e rompe o topo anterior. Na sequência, eles perdem o fundo. Na sequência, eles vão e tentam romper o topo. Na sequência, eles vão tentam perder o fundo até que eles fazem uma grande acumulação aqui, uma grande parte de troca de lotes para daí sim conseguir voltar à sua condição normal de tendência. Então, o search and destroy day ele usualmente ele fica nessa condição. Normalmente ele dura uh, de 6 a 8 horas, tá? uh, somente em fins de contratos, semanas que antecedem mudança contratual. Tá? Que você tem Search and, and Destroy Days uh, num período menor, tá? em torno de, de cinco, de 4 a 5 horas, mas usualmente ele fica de 6 a 8 horas. Tá? Já teve casos de Search and Destroy Day que eu acompanhei. E ficar dois ou três dias, o índice trabalhar totalmente de lado, rompendo topo ou rompendo o fundo. Tá? E aí você tenta achar suportes ou resistências e você percebe justamente essa questão. E aí é que vem a mágica do negócio quando se usa divergências e estocástico. Tá? Bandas e Bollinger e divergências. Tá? Nos 10 minutos dá para ver divergência? Sim, nos 10 minutos dá para ver divergência. Olha lá. Nós temos. Fundos mais baixos acontecendo. Fundos mais altos no estocástico. Olha lá. De novo, ó, fundos mais baixos, fundos mais altos. Olha que interessante. Aí ah, aqui, Murilo, aqui houve divergência? Não, olha. Nós temos fundos no mesmo nível. Temos fundos mais altos. Ah, mas aqui aconteceu, né, Murilo? Sim, aqui aconteceu, olha lá. Uma divergência autista. Olha lá, topos mais altos, estocástico, mostrando a condição. Onde foi a venda pelos 10 minutos? Bom, a venda aconteceu dessa forma, porque a pessoa entendeu que nós estávamos rompendo a linha d'água de quinta-feira, ou seja, o fechamento de quinta-feira estava sendo rompido, sem força. Significa o quê? Vai ter um respiro. Esse respiro deve buscar esta linha de tendência aqui que foi exatamente o que o índice fez. Olha lá, será que está muito marcadinho já olha lá a gente pegando aqui esta linha de tendência entendendo que nós estávamos nesta condição física. Olha o canal que ele foi trabalhar é o canal que ele foi fazer Então Nesse rompimento aqui, da máxima do dia do fechamento de quinta-feira, ele larga uma condição de divergências de estocástico. Oh, aonde foi a venda desse cara? A venda basicamente. Oi. Aqui, para quem gostou, gosta de operar contra a tendência. Fez a venda aqui com seu stop imediatamente acima dessa máxima. O alvo, tentando buscar. Ou esta zona de trigger que a gente tanto fala, tá? que é a condição do trigger, tá? que aconteceu todas as vezes aqui, ou mesmo a base da linha, essa linha de tendência. Tá? Ele exa aconteceu exatamente aqui, olha lá. Para quem usa bandas e Bollinger nos 5 minutos. Visualizou hoje e lavou a água, né? Lavou a égua. O que, que acontece? Eu vi essa divergência. Essa foi a que eu postei lá no Instagram pela manhã. Eu fiz essa compra aqui. Meu stop estava exatamente abaixo dessa mínima. E ó, era a banda de Bond. Infelizmente, ele veio e me estopou. Veio e me estopou. Ok, esperei. Quando eu vi esta condição aqui acontecendo, topos mais altos e a divergência do estocástico, eu fiz essa venda. Essa venda veio, tocou aqui, encerrei minha operação. E no mesmo momento que eu vi essa operação, eu vi esta condição aqui acontecendo, eu não tomei o trade, que foi o que? Você tem fundos mais baixos e fundos mais altos no estocástico. Como eu estava numa operação vendida, eu realizei a minha venda, fiquei quietinho, esperei uma próxima divergência. Mas, essa divergência também acontece para compra com entrada aqui, stop nessa mínima e o alvo quando eu tocasse a banda. Quando eu vi esta condição aqui acontecendo, eu tomei esse trade, eu vendi nesta mínima, o stop nessa máxima, alvo era para tocar na banda, Sai exatamente nessa condição aqui. Tá? E da mesma forma que eu saí vendido, aqui também estava dando a mesma condição para quem queria comprar. Olha lá. Tá? Também teria dado a mesma condição para a entrada aqui, alvo quando tocasse na banda. Tá? Eu não quis fazer nessa parte porque eu entendia que a relação risco-retorno não estava interessante da banda. Não tinha um alvo muito interessante para que eu entrasse. Então é aquilo que a gente sempre fala, né? O que você opera? Se você opera a tendência, pô, você teve hora que você pôde ganhar dinheiro com o gráfico na hora que teve a tendência. Tudo bem, você tomou um stop aqui? Legal, tomou um stop e não está na tendência. Espera entrar em tendência. Olha lá que interessante quando a gente visualiza. A condição do gráfico sem indicador nenhum, a gente percebe o que? Qual a tendência desse gráfico? Ainda é baixista. Mesmo rompendo esse topo, mesmo tentando aqui, ainda é baixista. Quando que eu tenho uma condição que mudou tecnicamente? Né? E está dizendo: olha, como que eu faço agora para subir? Bom, eu rompo o topo, perco o fundo e rompo o topo novamente. Olha lá, a partir de agora eu tenho uma tendência autista. Então agora eu procuro os recursos para continuar minha alta. Né? Então, quem opera por esse sistema somente de zigue-zague também teve essa oportunidade, tanto de vendas, que não foi tão fácil, não evoluíram tanto, mas pegou essa condição de reversão e se aproveitou. Ok? A uh, pergunta do Lucas, uh, boa tarde, você poderia mostrar a sua configuração de bandas? É banda simples, tá? Vou pegar aqui. Bandas e Bollinger, eu uso simples, todo o meu sistema operacional é banda simples, de 20 períodos, desvio superior de 2, desvio inferior de 2. Tá? Uh, aproveitando, uh, alguém aqui que usa Profit, Veio uma pergunta para mim no Facebook que era. Deixa eu pegar aqui. Deixa eu pegar a pergunta exatamente. No Face não, veio pelo Instagram. Deixa eu ver, deixa eu ver, deixa eu ver. Tantas, tantas, tantas. Que era a seguinte: no estocástico, ah, período de recuo, né? Ah, como que eu configurava? Bom, essa daqui é a banda de Bollinger de 20 períodos, desvio superior 2 para cima, 2 para baixo. A pergunta era exatamente a seguinte: Aqui no trade, quando eu vejo o estocástico. eu vejo esta condição aqui ó. então eu tenho porcentagem de período rápido porcentagem de período lento porcentagem do de lento uh, no profit aparece uh, acredito eu que diferente eu não sei se ele entra esse período de porcentagem de lento como recuo ou retardo né? então até aproveitar e perguntar para vocês como que vocês deixaram uh, retardo ou ou recuo, alguma coisa assim, no Profit. Deixa eu ver como que vocês... Uh... O que, que vocês costumam fazer? Ninguém usa o Profit aqui, pessoal. É só para eu ver para poder mostrar para o aluno, né? Eu tinha aquele Trade Trader da da Clear que eu usei somente para configurar a minha tela, para poder salvar. E, e aí eu não sei. Uh, eu fechei só um mês só para poder fazer a a condição que eu não gosto do profit, né? Oi, é mesmo, Marcelo, eu preciso te mandar a configuração do treinador do profit, né? Vou te mandar hoje. Bom, aí eu vejo depois então para responder pro pessoal. O Fábio usa o Profit, né, Fábio? Se você puder depois visualizar, me manda um print uh, uh, de como que você deixa o, a configuração do estocástico, só para a gente poder ver como fica. O Fábio Copete falando que não achou configurações, que tem vários tipos de estocástico. Em qual, Fábio? No Profit ou no, no Trade? Eu sempre uso estocástico lento, tá? Só tem configurações e períodos, beleza. Tá. Ok. Bom, basicamente é isso. Amanhã ah, legal, Fábio do Profit. Inclusive algumas pessoas vieram me pedir, né, a configuração do trade do Profit. É... Depois vocês me mandem um e-mail que daí ou me procura pelo Face para eu poder mandar para vocês. Eu acho que é mais fácil vocês me mandarem um e-mail. Vocês uh, podem estar tá mandando um e-mail para contato, arroba MuriloGarcia.com, tá? Me mandem um e-mail quem deseja o, o, o meu sistema operacional aqui do Profit, do, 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 do Trade. Eu não sei se do, do MetaTrader se dá ou não para mandar. Mas me passem que eu mando para vocês aí vocês vão ter a tela exatamente igual a minha né vocês vão conseguir visualizar a tela exatamente igual a minha tá? Uh, vamos lá o Gia... pergunta do Jean uh... a divergência quando é forte acontece duas vezes seguidas no 3 minutos. Vamos dar uma olhadinha lá é na realidade não é que acontecem duas vezes seguidas, né Jean? é que assim. Uh, tempos gráficos maiores você não vai ter inúmeras divergências, tá? vai ser mais difícil acontecer. No 3 minutos, como ele é errático demais, o nível de ATR dele é, não necessariamente é exatamente como está o candle naquele momento. Então, nessas condições, ele acaba gerando algumas divergências seguidas. Tá? Uh, que nem você diz, por exemplo, aqui né? que você tem. Fundos mais baixos e você tem as duas divergências seguidas no estocástico. Né? Isso pode acontecer sim. Tá? Aqui, por exemplo, que você teve uma primeira divergência acontecendo e logo na sequência ele foi estopado sem divergência. Né? Então, no 3 minutos, realmente, vai acontecer mais vezes. Né? Ah, mas, normalmente, figuras... Elas tendem a gerar mais divergências, principalmente figuras de, de congestão, de, de expansão, né? de continuidade, como por exemplo as bandeiras, os triângulos. Eles costumam dar mais divergências em tempos gráficos menores. Olha lá, você está até colocando, né? Nas bandeiras de hoje entrou duas vezes com esse sinal. Sim, exatamente, cara. Exatamente. Você, vê, é, você visualiza essa, essa condição para entrar. É, você aproveita da, da, da divergência. Acontecer ele, mas por exemplo, ó, uh, o índice nos 10 minutos ele está mostrando uma divergência de estocástico desde aqui. Olha, olha as divergências de estocástico que ele está mostrando. Enquanto o gráfico estava caindo, tudo isso daqui o índice mostrou. Olha, uma primeira, uma segunda, uma terceira, uma quarta divergência nos 10 minutos, né? Então é. Quem usa muita segunda confirmação de divergência, é, normalmente é quem usa aquele indicador chamado rock, tá? Que usa muito segunda divergência, e quem usa também é muito a quem usa Renco, tá? que assemelha aquele, aquela configuração que a gente conversou do gráfico ponto figura. Mas, por exemplo, se eu pegar no 30 minutos. Oh, o Léo está chegando por aí. Boa tarde, Léo. Vamos, vamos dar uma olhada assim no boi gordo, cara. Olha lá. Aconteceu o que nós temos aqui, tá? De divergências. Você percebe que você tem várias divergências no 30 minutos, tá? Você percebe, olha, topo mais baixo um topo mais alto. Se você pegar aqui, ó, você tem fundos mais baixos, e olha as divergências que acontecem no estocástico. Então, é, é justamente por causa da do true range dele, né? ele vai formar. Uh, é um sistema também de esperar uma segunda divergência. Precisa ver o nível de eficiência dele, tá, Jean. Porque é aquilo que eu sempre falo: a gente sempre tem que avaliar o nível de eficiência do, do padrão que você está utilizando. Porque, querendo ou não, você está vendo hoje, num dia que é um search and destroy day. Ou seja. É um dia que, tipicamente, final de contrato acontece isso, em zona de extrema congestão acontece isso, onde você tem rompimentos de fundos, rompimentos de topo, rompe fundo, rompe topo, rompe fundo, rompe topo, rompe, topo, rompe fundo. Então, você tem movimentos como se fossem ABCs seguidos. É, a realidade, você tem um movimento... A, B, C. Tá? Um ABC retorna. Aí você tem de novo ó, um A, um B e um C. Aí você tem de novo ó, um A, B e um C. Aí você tem de novo ó, um A, um B e um C. Então esses movimentos ABCs, ou 1, 2, 3, ou onda 3, são movimentos erráticos, tentativas de pivô, formações de pivô que falham é que mostra muito essa questão uh, de várias divergências. Então você percebe que são motivos e robôs. São robôs formando isso. né? São situações, eles é, botam a isca, o peixinho vai morder lá e eles vão e puxam, né? Então, essa é a questão. Olha lá, o Marcelo está usando o leque de médias, Legal, Marcelo? É, você vai ter que ter um pouco mais de paciência dias do índice como esse, por exemplo. Mas mesmo assim, você teve momentos que você teve tendências bem interessantes. Quem olha pelos 5 minutos viu condições de tendência acontecendo na venda aqui, até mesmo uma tentativa aqui, viu condições de compra aqui, viu condições de compra aqui e viu condições de compra. Aqui da mesma forma, quem olha o dólar, Vou esperar carregar aqui, quem olha o dólar. O dólar amanheceu e pegou muito mais tendência desde o começo do dia. Olha a condição gráfica que você teve do dólar a partir do momento que você tem a configuração do leque de médias. A média de 9 acima da média de 20, acima do high-low. Olha a condição técnica para efetuar compras acontecendo várias e várias vezes. Ó. E hoje, novamente, ó. Você teve joelho, você teve tudo o que aconteceu. Você teve todo esse caminho aqui para trilhar. Para quem olha pelos 5, quem olha pelos 10 foi mais fácil ainda, né? Não necessariamente a os 5 minutos seja mais fácil ou mais difícil que o 10, mas ele é mais errático, né? O Marcelo perguntando como escapar desses robôs que lançam iscas. Então, aí é que tá. Tudo vai depender do sistema operacional que você trabalha. Né? Uh, por exemplo, quem pega quem trabalha por leque de médias e viu a condição acontecendo, uh, infelizmente vai tomar o stop. Tá? Deixa eu virar aqui o Kendo. Quem viu essa condição aqui acontecendo do índice, tá, e viu o começo do dia, uh, sabia que aqui seria uma zona um tanto quanto complicada, uma zona uh, de travamento de preços. Tá. Já imaginava essa condição, poderia ter olhado suportes, resistências, coisas assim. Mas, basicamente, você entender que hora que os robôs costumam agir, né, que hora que os preços costumam fazer. Para isso, você pode usar a questão das divergências, ou seja, você vê o preço vindo fazer novo fundo, tá? vindo fazer novo fundo, e o estocástico lento já está mostrando uma divergência, você já fala: opa, tem alguma coisa errada. Uma divergência é um sinal de alerta. Quem usa o sistema de volume viu essa condição acontecendo, que olha, o índice está tentando romper um fundo. Não consegue e com um volume bem menor do que o candle dele, já foi rompido. Ou seja, é uma anomalia. Então, pô, você vai acreditar nessa compra? Ó, Da mesma forma, um baita de um esforço para subir e com um volume muito menor, ele já perde a sua mínima e vem testar lá embaixo. Aqui, inclusive, por que, que o volume foi alto? Porque muita gente que estava comprando, colocou seu stopzinho nessa mínima é aquela historinha que a gente sempre fala de dor, né? ação e reação, né? O pessoal entra aqui falando: ah, agora agora tenho um W. Ó, falhou o fundo, agora eu vou romper o topo". O cara entra aqui e põe seu stopzinho neste candle. Rompeu, fechou, ele vai lá e já leva seu stop para cá. Rompeu, fechou, ele já faz isso aqui, ó. Põe seu stopzinho aqui. Quando dá essa porrada para baixo, por que, que vai muito rápido? Porque pegou o stop de todo mundo que estava comprando. Volume alto. Volume alto. Logo na sequência, o próximo candle, olha como o volume de vendas diminui violentamente. Você vai acreditar que alguém realmente quer romper este fundo do dia, tentando buscar lá embaixo, com um volume pequeno desse? Não, né? Não faz sentido. Como, da mesma forma, uma barra gigante dessa, olha, ela consome. Esse candle, esse candle e esse candle, ou seja, este cara aqui, ó. Você tem esta barra aqui. Que consumiu um candle, dois candles, três candles inteiros com esse volume. Faz sentido? Por 15 minutos todo mundo vendeu. Não, 10, 20. Por meia hora houve uma, uma, uma avalanche de vendas. Romperam, inclusive, a mínima do dia. Pô, o interesse de venda está grande. Como que uma barra com volume pequenininho desse consegue consumir três barras anteriores? Entende? Esse tipo de situação você fala, tem coisa errada. E aí sim você entende o que é uma isca. Você entende a questão de uma isca. Mesma forma, olha aqui, ó. Falando em iscas, né? Em condições. Olha esse caso aqui, olha. Ele perde a mínima. Com esse volume aqui. Perde a mínima com esse volume. Logo na sequência, a barra que perdeu a mínima, tentando pegar o stop de todo mundo para baixo, ela é rompida. Um volume muito menor. Faz sentido? Não. Isso aqui indica o quê? Que os robôs entraram vendendo, chamando todo mundo para venda para tentar caçar os stops do pessoal que estava posicionado numa compra aqui. E logo na sequência recompraram tudo de novo. Entende? Esse tipo de movimento a gente vê muito, inclusive no mercado americano. Infelizmente, o, o mercado nacional futuros, né, os futuros, o day trade, está acontecendo muito isso. Muito isso. Se você diminuir mais ainda o tempo gráfico, cair lá para um minuto, dois minutos, você vai visualizar muito essa condição de ataque contra ataque de candles acontecendo constantemente com volumes bem adversos. Olha aqui, ó. esse mesmo caso você teve uma queda. E aí, você teve um engolfo dessa barra, ou seja, uma barra positiva bem maior que a anterior. Ou seja, pegando o stop de todo mundo, não sei o quê, um volume menor. O que, que acontece aqui? Né? Então, assim, o pessoal vai criando esse tipo de robô, né? as técnicas e algoritmos é justamente essa. O cara cria um robô que o robô ele vai ter uma eficiência durante um certo tempo. Logo na sequência, ele tem que criar um anti-robô. Em relação ao robô que ele tinha, tá? ele vai criando o stop do stop, o stop do stop, e vai trabalhando. Quem opera em gráfico de tick, opera em gráfico menor que um minuto, visualiza isso aqui acontecendo direto. Tá? Vê isso aqui acontecendo muito. E o índice tem épocas que ele fica extremamente chato acontecendo isso. A última vez que ele aconteceu isso foi em agosto do ano passado, que ele ficou quase uma semana nessa brincadeira de romper topo, romper fundo, romper topo, romper fundo. E eles vão fazendo muito isso. Ah, então, como não entrar nessa jogada? Bom, primeira situação, visualizar. Qual é a tendência do gráfico? Olha, pelo gráfico diário, eu estou tentando reverter uma tendência. Então, se eu tiver que apostar de alguma forma, eu tenho que apostar entendendo que a tendência maior é de queda e que eu estou tentando fazer uma reversão. Né? Eu estou tentando formar um pivô de alta. Se eu estou na tentativa. De um pivô de alta eu tenho que acreditar e apostar a favor dessa tendência desse pivô de alta então primeira condição então não entrar em situações de vendas tá? não entrar em situações de vendas a segunda condição abaixo tempo gráfico vai fazendo escalonado para ver como que está se portando o diário está nessa condição os 60 minutos Bom, 60 minutos. Ele está lá no topo, testando, tentando perder essa zona aqui. Bom, você sabe que essa zona vai ser uma zona de resistência. Tá? Mas ainda tem força para subir. Legal, então eu vou esperar o quê? Romper um topo, romper uma linha de tendência para poder fazer minha, minha compra. Né? Ou perder uma linha de tendência para tentar fazer uma venda. Aí você olha o 30 minutos. Começa a baixar o tempo gráfico. 30 minutos você já começa a perceber. Bom, tá parando aqui naquela região do W. Né? Aqui é interessante. Né? E vai caindo o seu tempo gráfico. E vai percebendo qual que é a tendência. Escolhe uma e vai em cima dela. Né? Que nem as vendas que eu fiz hoje em bandas e tá? foi exatamente ao contrário do que eu acabei de falar para vocês. Eu não falei, olha, procura a tendência macro. Então procure eh, divergências a favor da tendência. Né? Bom, A primeira teste que eu fiz e que eu tomei o stop, eu comprei a favor da tendência. Infelizmente eu tomei meu stop. Né? Era para alcançar a banda, não alcançou, eu tomei meu stop. Mas quando eu vi essa segunda aqui, eu fiz a venda. Eu no alvo. Quando eu vi a, esta condição aqui, a terceira condição, eu fiz a venda novamente. Legal, olha lá. Eu fiz a minha venda aqui contra aquela tendência macro que eu falei, não é? Eu vi essa condição acontecendo. Então, escolha uma e vai trabalhar em cima dela. Né? Tanto que para quem escolheu divergências altistas, deu certo. Quem escolheu divergências baixistas, também deu certo. Também viu as condições acontecendo. Então, o mercado sempre vai trabalhar a, a, a seu favor. Nunca contra. Infelizmente, a gente é que vive contra nós mesmos. Né? Essa é a pior... A, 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 infelizmente, é a pior coisa que a gente faz. A gente quer trabalhar contra nós mesmos. Né? É não acreditar. A gente gosta de ficar aumentando, mudando stop, mudando alvo. Que é a coisa mais errada que tem. Vamos dar uma olhadinha ó, no boi? Léo tá pedindo... Léo, você tá com qual contrato do boi, cara? Você está posicionado ou não? Ou só tá acompanhando? Ah, o boi pelo gráfico diário, ele formou aquela tentativa de baixa, tá tentando formar aquele ocoi que a gente conversou na semana passada. Tá de um ombro, uma cabeça e um ombro invertido. Tá? Então ele está nesse OCOI. Temos essa linha de tendência aqui que ele está querendo encarar. Tá? E ao mesmo tempo estamos triangulando esse segundo ombro. Né? Então eu vejo o boi ainda muito travado nesta relação desta linha, essa LTB aqui em 195 e está travando os preços. Tá? Volume ainda quietinho, travadinho. Né? está com vontade de se posicionar, tá? É, eu entendo da seguinte forma: não é um call de compra, tá? Mas eu pensaria da seguinte forma: uh, ele está tentando formar um pivô e não consegue. A ruptura dessa máxima do 192 vai trazer bastante compradores. Porque eles estão entendendo que nós temos essa condição e agora nós começamos mais uma onda de alta. Então, a ruptura dessa máxima deve trazer o comprador para cá com um stop nessa mínima e tentando buscar esta faixa de preço do 199. Tá? Muita gente vai estar tá realizando essa compra. O que eu entendo que esta flutuação aqui é muito pequenininha. O contrato do boi em si, ou a quantidade de lotes e pessoal operando, é muito complicado, né? é muito complicado. Então eu entendo que uma coisa mais saudável é você ver uma linha de tendência para você poder entender melhor, enxergar melhor ou se posicionar melhor. Tá? Nós temos algumas linhas acontecendo aqui. Até ver a condição do estocástico. Olha lá. Então veja que ele veio testar, tentou perder, não conseguiu. Os compradores se apresentaram hoje com candle de reversão. Ou seja, ele abriu aqui, tentou cair. Os compradores se apresentaram e foram para cima. Tá? Então eu vejo que esse aqui é uma entrada muito interessante, onde você vai ter um stop relativamente curto. Vamos ver quanto que seria o stop. Ó, você está falando de um stop de dois reais e sessenta e tá pro uh, pro boi. Que é relativamente alto. Tá? Para tentar buscar lá o topo anterior, que está em 199,44. Na minha opinião, é uma entrada válida? Sim. Graficamente falando, sim. Eu faria? Não. Por quê? Uma é a questão do volume, outra é a questão assim. Está todo mundo dependendo, infelizmente, ainda de um cenário uh, mundial de melhoria de da situação do coronavírus para liberar transporte para liberar ah, comboios ah, do boi até o porto ah, o boi chegar no navio ir até a China ir para exportação toda aquela situação de boi vivo tá? e mesmo a condição de boi morto né boi já abatido que tem todo um cenário de de espera meio que global então eu vejo uma entrada graficamente interessante, porém eu não faria ela. Pode até ser que ela vá. Pode até ser que ela vá lá, exploda tudo bonitinho. Mas eu acho que é um pouco prematuro. Ainda mais com esse volume baixinho que eles estão operando. Tá? Ninguém está entendendo muito bem o cenário. Então, se nem as pessoas que entendem muito bem o cenário estão entrando, cara, eu. Eu ficaria um pouco mais de fora. Eu se fosse, uh, se eu fosse você, você que gosta do boi, eu, dou, eu da, daria uma olhada em relação aos frigoríficos, como que eles estão se portando. Né? Por exemplo, se você pegar a Marfrig, a tá? Marfrig, a gente já havia falado uh, dela na semana passada. Constantemente a gente comenta também sobre ela. Tá? principalmente a questão do OBV, o nível de acúmulo que tem em relação a esse a esse a esse ativo, eu acho que é justamente essa expectativa. Tá todo mundo esperando o pessoal poder conseguir vender os bois, conseguir voltar à exportação para o negócio explodir. Né? E aí onde você poderia atuar num processo com stop bem mais relativamente mais curto, né? Porque, por exemplo, ali você tinha um stop de 2.69. Se você pensar hoje numa compra dela, R$ 2.69 só falar em termos de valor, eu não vou falar em termos de quantidade de papéis, tá? Mas 2.69 seria a mesma coisa se você comprasse Marfrig hoje com stop a 6.63, em termos de tamanho de stop, né? Então é e, e quando você vai para um semanal, por exemplo, de uma Mar Frig, você vê qual condição. Bom, olha, ele foi lá, testou a mínima e está tentando voltar para suas máximas. Né? Mar Frig está tentando voltar, está apontando de novo para fechar o gap. Tem uma zona de ímã interessante lá em 10,81 até 11,20. Então é um cenário bem mais interessante. Se né? parar para pensar, se pegar a BIF 3, por exemplo. Tá lembrando, né? não é recomendação, tá, cara? Mas é são condições interessantes. Olha a bif 3 ah, Olha aqui, ó, pelo semanal. Ela tá formando. Tentou fechar acima o pivô. Tentaram bater em volta dela e ela se apresentou hoje. A ruptura da máxima da semana passada. Todo mundo que tentou alugar e vender esse papel aqui. Tá? Quem viu essa condição? Preparou um aluguel e venda e está alugado e vendido. O stop dessa galera está aqui, em 9,52. Então, é muito capaz, inclusive, dela abrir acima do 9,52 durante a semana, tá? acima desse 9,52, que é justamente para explodir o pessoal. Como, por exemplo, aqui, quem viu essa condição e fez um aluguel e venda de bife, neste, aqui. Colocar em vermelhinho. Quem fez alugar e venda. Colocou seu stop nessa máxima. Viu ele vindo. Viu ele bonitinho. Viu ele fazer esse pavio. E deixou seu stop aqui. Ó. E hoje. O papel veio e fez um ataque contra ataque. Ele estava tá fechando exatamente. Na máxima do candle de quinta-feira. Isso significa que. Muito provavelmente. Amanhã. Esse papel já deve abrir em gap. Aqui para tentar fechar esta primeira condição de gap. Depois ela vem testar a zona de força. E olha onde está exatamente o 100% do pivô. Aqui em cima. Né? Então, esse tipo de situação é que a gente pensa: bom, vale a pena eu operar uh, numa Minerva, numa Mar ou operar num BGI Foot num tá? BGI foot. É mais difícil você operar no BGI foot, né? olha o volume dele, olha como, quanto gap que tem. Né? Uh, apesar de você entender um movimento interessante, que olha, tem um movimento bacana, que agora ele tende a ir para cima, Tá? É muito legal e isso vai dar força para os ativos em referência. Da mesma forma que a gente olha lá no começo da, de toda a live, que a gente vê a questão do DI, a gente olha lá o DI1F23, que eu faço questão de sempre olhar, que é um ativo referencial para quem usa ativos gerados a dólar, é, fatores cambiais. Da mesma forma, você pode usar essa mesma forma de pensamento. Você pensa, olha, espera um pouquinho, o boi está tentando romper uma linha de tendência dentro de uma figura técnica de um ombro, cabeça, ombro, então ele tem força. Pô, se ele tem força, por que, que eu não busco os ativos e de referência dele, né, que são atrelados a ele? Que são a importação, exportação, é, a taxa de dólar, a taxa de petax, a taxa DI, ah, os LCAs, né, que podem estar tá gerando uma boa oportunidade uh, ou até mesmo os ativos referenciais para ele, que seria os, os frigoríficos. Né? Entende? Questão ah, deixa eu ver aqui que você fala. Questão do boi gordo. Visualiza o término da safra que vai começar ter por oferta. Eu acho que ainda nem começou, viu, Léo? Com toda essa zona que teve esse ano por conta do vírus, vai ter muita coisa mudando, viu, cara? O ciclo vai mudar. Né? o Ciclo vai mudar. O milho que a gente sempre comenta aqui, né? que estava perdendo uma linha de tendência, perdendo um canal. O pessoal estava tentando segurar. Tá todo mundo esperando a volta, né? O consumo da proteína animal. Né? O milho o milho ele está perdendo o canal né? que está cheio de linha aqui. Vou tirar essas coisas do milho. Comentei que eu ia tirar da outra vez, acabei nem tirando, deixei. O milho, querendo ou não, olha aquela mesma condição. Ó. Ele tem esta zona de suporte no tempo. Tá? Ele tem esta zona de suporte no tempo. Ele está vindo tentando perder. Ele tenta perder, tenta perder, tenta perder. Só que sempre quando ele perde. Olha lá que interessante. A mesma coisa que a gente fala para o índice. Né? Olha lá, ó, ele tenta perder. Não consegue fazer o zigue-zague para baixo. Tentou perder, não conseguiu fazer o zigue-zague para baixo. Tentou perder, não conseguiu fazer o zigue-zague para baixo. Entende? Então, esse tipo de condição chama muito a atenção. Chama muita atenção. Então, está uma região de briga, está né? uma região de de conforto, digamos assim. Eles estão travando o preço. Por que estão que travando o preço? Porque não tem expectativa ainda. Ninguém sabe como vai ficar. Né? Todo mundo está aguardando a, a taxa do, do Corona reduzir, a, a situação ficar ok e os mercados voltarem aos poucos. Né? Então, essa questão. Para quem pensa em curto prazo é muito complicado, né? Uh, tanto que o que você pode ver, não sei se vai ter condições ou não, é, são lançadores de opções né? para ver onde que eles estão travando os preços, né? acompanhar uma questão de fluxo, ver onde que eles estão travando os preços da safra, aonde que eles estão tentando travar o preço uh, da exportação, em toda essa condição, né? Entende? Tá bom? Beleza, pessoal? Bom, são 6 horas e 42 minutos. Eu vou estar encerrando por aqui. Quem ah, ah, Falando nisso, vocês viram a live de sexta-feira? O que vocês acharam? Gostaram? Ficaram com alguma dúvida em relação ao que a gente falou lá do dedo duro do mercado, da questão do OBV? Como que foi por aí, pessoal? vocês conseguiram acompanhar, conseguiram entender, gostaram? Então, legal. Uh, como surgiu, como surgiu a questão lá no começo da live que vocês estavam, uh, que eu até sugeri, Então, uh, quem quiser ter exatamente esse sistema visual que eu tenho aqui no Trade ou no Profit, tá? É só mandar um e-mail para mim no contato, contato@murilo.garcia.com, tá? Esse é meu e-mail agora que a gente vai começar a trabalhar com ele. Então quem tiver interesse dá passa o um e-mail para mim lá e aí eu mando essa configuração que eu tenho da tela. Vocês vão ter exatamente os mesmos indicadores, exatamente os mesmos desenhos que eu tenho aqui. Né? E quem quiser para o Profit também é só mandar. Quem tiver alguma dúvida, quiser algum contato, quiser bater um papo, a gente conversa por lá também. Aí lá a gente consegue trocar o telefone, alguma coisa assim. Tá bom? Ah, sugestão do Fábio: é possível dar uma aula sobre a TR? Perfeito, Fábio. Combinado. Então vamos deixar para sexta-feira live live de de aula pode ser então sexta-feira sobre ATR como opera como funciona como que é tá bom Yuri cara conta comigo a a, a gente está aqui justamente para se ajudar para estudar ah, então, você pode me procurar ou pelo por esse e-mail que eu coloquei, contato arroba, Murilo Garcia, ou você pode me procurar pelo Face ah, ou pelo Insta. A gente pode trocar uma ideia e acertar, ver o que, que você está precisando, o que, que eu consigo te ajudar a ah, entender, o que está que acontecendo com você. Tá bom? O curso Léo, eu acredito que finalmente essa semana entre. Tá? O site já está quase no ar. Uh, e a... eu só estou esperando o retorno do hotmart para poder passar o link do curso tá? finalmente eles aceitaram então essa semana sai bom é que eles falam que são três dias úteis para poder validar, né então acho que esse ano sai a ah, esse ano com certeza né mas eu acredito que essa semana já já tem o link para mandar para vocês do curso. Beleza, pessoal? Muito obrigado. Obrigado pela participação de todos, obrigado pelo like. Se vocês gostaram, compartilha com os amigos, deixa descrito aqui embaixo né, o que vocês estão achando da aula, dos estudos. Uh, marque os amigos no Facebook, no Instagram, para eles poderem participar. Se vocês não gostaram também, por favor, deem dislike e escreva aqui embaixo o que vocês não estão gostando, o que, que a gente pode fazer para melhorar. A ideia é a gente estudar e todo mundo aprender junto aprender, a crescer e se transformar em operadores uh, com boa consistência, com boa condição, entendendo um sistema, entendendo que ele vai dar stop, entendendo que ele vai ter alvos, mas a expectativa matemática desse sistema se torna favorável, né? Quando você tem uma relação de risco-retorno interessante, é isso que vai te trazer dinheiro, vai te agregar dinheiro ao longo do tempo, né? Legal? Beleza, pessoal, muitíssimo obrigado. Até amanhã, 5h30, estamos aí. Até mais, tchau, tchau.